A receita de hoje é de um excelente pré ou pós-treino, que é um frappuccino proteico, super fácil de fazer, delicioso, nutritivo, prático e para os amantes de café. Você vai precisar de uma banana congelada. Se ela não estiver congelada, tudo bem, mas ela estando, deixa o shake muito mais cremoso. E é importante também que ela esteja bem madura para o shake ficar bem docinho. O café que eu utilizei é esse que vocês estão vendo na tela, sabor chocolate trufado, que eu acho simplesmente incrível. Mas se você quiser uma opção mais prática, como um café solúvel, eu sugiro o café sabor mineiro, que não tem adição de gordura e tem vários ingredientes termogênicos, como canela, gengibre e chá verde na composição. Depois de adicionar o café, eu adicionei 100 ml de leite integral, mas você pode usar um leite desnatado ou até mesmo leite vegetal, que também vai dar certo. E para o shake ficar proteico, eu optei em colocar uma dose de whey protein sabor chocolate da Top Whey. Coloquei também uma colher de sopa de cacau 100%. Essa parte é opcional, mas eu acredito que deixa um sabor especial na receita. Para deixar o shake mais cremoso e nutritivo com uma boa fonte de gordura, eu coloquei uma colher da pasta de amendoim em pó da Better PB, sabor chocolate belga. Essa pasta é menos calórica que a tradicional e ainda tem 6,2 gramas de proteína por porção. E para fechar, eu coloquei um pouquinho de canela, que também é opcional. Agora é só bater todos os ingredientes em um mixer. E olhem só como ele fica cremoso. Nesse shake temos uma boa fonte de carboidrato, proteína, gordura boa, fibras, vitaminas e minerais. Uma refeição completa para você colocar na sua rotina. Eu espero que tenham gostado e se fizer aí, me conta depois. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!